A Janela, Janaina traz para a gente a CPMI do 8 de janeiro, que a gente vê ali o governo em maioria e também tentando ali, de certa forma, controlar a narrativa. E, em contraponto, temos a CPI do MST. A gente pode dizer isso como a Janaína coloca para a gente? Há um espelho aí, uma CPI marcando um contraponto à outra? Eu acho que são duas, duas situações muito distintas. Né? A CPI do MST ela é provocada pelo. Pelo, pelo, pelo Brasil fundiário, pelo Brasil do século XVIII. Certo? Os capitães das, das Capitanias, os donos das Capitanias Hereditárias, certo? das Ces Marias, é quem, é quem provocou a CPI. Certo? E provoca a CPI para destruir o único movimento de reivindicação de terra que tem no Brasil. Pelo menos um movimento estruturado. Claro que há outros movimentos, claro que há outros, não é mas o MST, sem dúvida, sem dúvida alguma, maior. E ele é um movimento de reivindicação política. É. Claro que o MST é político, o MST não é governo, o MST não está preocupado com as pautas do governo, que tem as pautas dele, as pautas próprias. É. O que se faz na CPI do 8 de janeiro é estabelecer quem e por quê, armando de quem, parece que é aquela história assim é óbvio que vai se desnudar. Né? Quem vai que se, se beneficiaria e por que quebrar a ordem institucional como se queria quebrar? Do MST não. O MST não está preocupado, a CPI do MST não está preocupada com isso, porque é uma, é uma CPMI. Eu diria assim para a Janaína, Jana, minha querida, o MST, a CPI do 8 de janeiro, é do século XXI. A CPI do MST é do século XVIII. É. Nós estamos na CPI do MST. Com o risco de um retrocesso fundiário brasileiro medonho. O Brasil já é uma vergonha mundial na distribuição de terra. É. Agora, quem fez a CPI do MST não é quem está reivindicando a reforma agrária. Muito pelo contrário. É quem disse que vamos pegar esse pessoal a tiro. A frase do, do, do presidente da, da, da CPMI, nós não podemos esquecer. O relator da, da CPMI é o um inimigo da. Então, não há um, um espelhamento, porque as coisas, os objetivos são diferentes. Um pretende consolidar até com a direita, com a direita responsável, com a direita que tem a, a, a vocação democrática, e são muitos que da direita que tem essa vocação democrática. Estamos aqui de frente, em frente de uma representante da direita com evidente vocação democrática. Nós temos que reconhecer, na janaina que ela é. Uma democrata essencialmente assim, trazida, com essa CPI do MST, que é exatamente tudo que a democracia não quer. É. Para esses, nós estamos ainda na hora do império. Se eles pudessem, eu a uma Leória. É. Na CPI do, do, do 8 de janeiro, não. não. O problema que eu vejo da Janaína é que a Janaína é uma pessoa muito generosa. Ela tem a alma generosa. Dos dias que a gente tem ficado aqui, é nítido isso. A generosidade de alma que ela tem. Mais então, generosidade de alma que essas que pessoas como a Janaína tem e ainda bem que pessoas como a Janaína existem, né? ela vê essa similitude. Mas eu que não tenho essa mesma pureza de alma dela, eu não vejo, não. Respeito o posicionamento dela, muito. Muito. Gostaria até de estar errado. Gostaria até que ela tivesse razão muito. Eu acho que o posicionamento da Janaína é um posicionamento humanitário, democrático. Fluido, tem uma fluidez, não é uma coisa que não é, não é forçada. E se ela está vendo esse espelhamento, eu prometo, Janaína, que até em respeito a você, vou procurar olhar seu ponto de vista com muito mais atenção. Obrigada. É. Janaína, claro que eu vou te dar aqui a palavra para trazer para o debate alguns pontos do Tardelli e acrescenta uma frase aqui do Tardelli, o risco de retrocesso fundiário, é um risco que essa CPI da MST pode trazer. Há esse risco? Não, não vejo esse risco, inclusive muitas das pessoas que são entusiastas né, dessa investigação e são críticas do MST foram defensoras né, dos programas que, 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 na verdade, ganharam força no governo anterior, tanto no âmbito federal como no estadual. De entrega dos títulos de domínio para os assentados. Houve um programa federal no governo anterior, e aqui também no estado de São Paulo, de entrega dos títulos de domínio, e que, por incrível que pareça, foram programas criticados e rejeitados pelo MST. Então, eu não vejo que necessariamente né, nós tenhamos aí uma oposição em donos da terra é, assentados. Me parece que esse diálogo pode sim. É, ser produtivo. E quando eu falo no espelhamento, que eu quero dizer o seguinte: muitas pessoas olham para os movimentos né, de assentados, o MST e outros tantos, e olham como se todos os participantes fossem membros de um grande grupo organizado, de um crime organizado, de uma grande quadrilha. Eu tive até a oportunidade, há muitos anos atrás, de, de falar sobre isso, escrever sobre isso. É, da mesma maneira que. O outro lado, né? Olha para aqueles manifestantes que estavam em frente aos quartéis, muitas pessoas humildes, inclusive, né? Pessoas humildes, e olham essas pessoas como golpistas, terroristas, membros de organização criminosa, e eu consigo ver os dois grupos, né? Não sei se é um olhar mais do do, do espírito de defensora, mas como pessoas que têm as suas expectativas, as suas convicções, sabe, as suas crenças e muitas vezes são instrumentalizadas. Sabe? São instrumentalizadas por pequenos grupos que usam essa energia para o mal. Então eu tenho muita pena, né, dessas pessoas instrumentalizadas serem tratadas como criminosas só por fazerem parte de um movimento. É nesse sentido que eu vejo um espelho eu, eu não gosto de estigmatizar nem um grupo nem o outro, mas eu reconheço que são, são inocentes, úteis em muitas oportunidades, e acho que são boas CPIs ou CPMIs no caso, comissões parlamentares para nós tentarmos apurar quem é que está por trás, se é que há pessoas por trás e buscar a responsabilização destas pessoas. Entende? É nesse sentido. É, o que, que move a CPI do MST? Buscar conexões com o atual governo. O que move a CPMI de 8 de janeiro? Buscar conexões, num primeiro momento, com o governo anterior. Talvez as investigações mostrem algo diverso, mas eu vejo, assim, muita, muito paralelismo, sabe, nos pilares das duas investigações. Paralelismo, Tardelli, você vê o que move a CPI do MST semelhante ao que move a CPMI de 8 de janeiro? Não, a, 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 eu, eu respeito, claro, mas a distribuição do título de terra né, vai vou fazer com que essas pessoas voltem a condições miseráveis. Porque esses títulos de terra vão ser comprados pelos donos dessas marias, a preço de banana, para a gente ficar numa produção muito ruim aqui do Brasil. Nós estamos lidando com a pior parte do poder econômico, que é o poder fundiário. A pior parte. O, o, o poder fundiário no Brasil, ele é atrasado, ele é reacionário, ele é violento. Ele mata. São dezenas de líderes em terras locais que foram mortos, de líderes indígenas que foram mortos. Né? Não, não dá para a gente falar nesse espelhamento. A, a questão do 8 de janeiro foi uma questão que surgiu conjunturalmente, a partir de uma eleição cujo resultado não foi aceito, não foi tolerado por parte daquele, daqueles que, que foram derrotados na eleição e que não queriam deixar o poder. É uma questão conjuntural. A questão fundiária brasileira é uma questão estrutural do Estado. O nosso Estado brasileiro ele é estruturado de uma forma absolutamente perversa no que diz respeito à distribuição de terra. Não vamos lo... Se a gente for um pouco mais longe, desde a lei de terra de 1850, que proibia a entrega de terras para pessoas negras, ainda que alforreadas, né? nós temos no, no Brasil uma estrutura fundiária. Essa estrutura fundiária é a estrutura que domina. A, CPI, a CPM, me perdoe o eu, eu engasgo aqui, do, do MST. Né? É diferente da, da CPI em que a Janaína modernamente estabelece a CPI do, do 8 de janeiro. Essa é uma CPI moderna. De situações modernas, que faz eleição. A nossa a CPI do MST, não. Ela é estruturalmente a CPI das capitanias hereditárias. Né? Se a gente bobear. As capitaneiras militares voltam. mas já fizeram parte da nossa história. Fizeram parte da nossa história por mais de século. Claro que há os saudosistas dela, e essa gente saudosista tem muito poder, muito dinheiro e muito armamento. A CPI do MST me deixa absolutamente estarrecido com o que possa vir dela.